Andressinha aqui direto do São Paulo Fashion Week N47. Andressinha, primeira vez por aqui, né? Primeira experiência no São Paulo Fashion Week. É muito, muito ansiosa e animada, né, para ver como tudo funciona. Acho que é um mundo novo, né, que a gente que vem do esporte está acostumado com outra realidade. E estar participando do São Paulo Fashion Week é uma alegria muito grande. É algo que eu sempre acompanhei pela TV e nunca imaginava estar aqui. Então, muito feliz de estar participando. Vi que você colocou aqui no seu look um toque esporte, né? Como é que você coloca a moda na sua vida? Então, achei super legal, né, essa combinação, um pouquinho de esporte, um pouquinho desse negócio mais de moda, né? Então, acho que ficou legal a combinação, sem deixar de representar a seleção. Carol Conca, ícone da nossa música nacional, direto aqui de São Paulo Fashion Week N47. Carol, qual foi tua escolha de look para hoje? Me conta. Hoje eu escolhi um look da Pie, com a camiseta da Nike. Essa camiseta aqui é da Seleção Feminina Brasileira de Futebol. E coloquei um tênis, uma meinha para combinar também. Eu gosto de misturar bastante esse lance de algo mais sério com algo mais extrovertido, que tem tudo a ver com a minha personalidade. Se fosse para você resumir a sua personalidade em uma palavra, que palavra você diria aqui pro pessoal do Fashion TV? Autêntica. E não é a primeira vez que você está na Semana de Moda, a gente já sabe. Como que é para você estar aqui, conferir tudo isso? Você curte esse meio todo? Curto muito, eu amo a moda, o universo da moda. Eu vivo isso dentro da minha casa, fora das câmeras, fora do palco. Toda vez que eu venho para São Paulo Fashion Week, eu sempre vou embora com uma sensação de mais ideias, de sair daqui nutrida. Então é muito bom encontrar pessoas talentosas, pessoas que enxergam a moda como uma forma de mudar o comportamento da sociedade, sabe? A gente ajuda a abrir a mente das pessoas através de um look. Bruna aqui no nosso backstage do São Paulo Fashion Week. Mais um ícone, né? Que super estilosa tá com a gente aqui hoje. O que você escolheu para participar do São Paulo Fashion Week? Bom, hoje eu tô de Nike. A gente tá... Muitas de nós que estamos aqui hoje para ver o desfile da Pie, com essas roupas que são as roupas oficiais da seleção feminina de futebol do mundo todo, que é o primeiro ano em que as mulheres têm um uniforme desenhado para elas. Durante toda a história do futebol, elas tiveram a sobra da roupa dos homens. Então a gente também está usando isso para falar sobre isso, e é lindo esse uniforme. E amo tênis, amo roupa confortável, que é larguinha, que dá pra dobrar a perna, que dá pra sentar no chão. Eu acho que mesmo nos momentos em que eu decido e quero estar mais elegante, eu ainda não abro mão desse conforto de ter mobilidade do corpo, de poder subir nas coisas. Se eu quiser subir numa árvore no meio da noite, eu vou subir. Melhor pessoa, né, gente? Gente como a gente. Quero saber como é que tá sendo essa relação de São Paulo Fashion Week N47. Como é que tá sendo essa experiência? Olha, vir aqui no São Paulo Fashion Week é sempre super agradável, me lembra todo o meu passado. Hoje eu estou como convidada da Nike, vou assistir um desfile, mas já desfilei, já vim como convidada, já apresentei, já fiz um monte de coisa no São Paulo Fashion Week. Então é sempre bom voltar. Fernanda, qual que foi a escolha do look de hoje? Me conta. Bem, como eu estou com essa barriguita aqui ainda, meio, parece uma lombriga, né? Uma barriga meio... não tá ainda nem grávida, nem sem barriga, é meio difícil se vestir, porque a calça já não fecha mais e tal, nem calça de cotton. Então eu escolhi um look bem frouxinho pra ficar à vontade, pra poder ficar de boa e não ficar desconfortável. Magavilhas, direto aqui do São Paulo Fashion Week N47. Eu quero saber, Maga, como é que você define seu estilo? Ah, meu estilo é Maga Moura, Magavilhas. Não tem muito uma definição. Eu, sei lá, coloco meu humor, meu mood do dia para escolher o look. E hoje vim assim, toda monocromática. E a sua inspiração hoje foi o quê? Me conta. Bom, a inspiração foi uniformes, né? O tema do desfile da Pie, que a Nike está apoiando. E eu faço parte de um coletivo, junto com várias mulheres maravilhosas que estão aqui, para valorizar o futebol feminino. Esse ano é ano de Copa do Mundo de futebol feminino. E estaremos apoiando e vestindo a camisa do Brasil e de todas as seleções que têm aí suas mulheres maravilhosas jogando.